Nosso caldeirão sonoro desta semana inclui The Killers, Sabrina Carpenter, Travis e muito mais. E aqui no estúdio, Herbert Almeida conta pra gente sobre o seu novo disco, Fôlego. Todo barulho que é bom vira música. E se a música é boa, tá no alto-falante. Sábado, 1h15 da tarde, com reapresentação no domingo, às 8 da noite. Na Rede Minas, pela TV, pelo site ou aplicativo Minas Play.